Galera, mais uma vez de volta aqui no canal Rise Gamer com mais um vídeo. Esse vídeo eu ia deixar para gravar ele amanhã, mas já é amanhã, né? Porque já passou de meia-noite. Vambora. É, galera, é o seguinte, o Yuri Werneck, que é parceiro aqui do canal, acabou de liberar essa skin 25 anos aí pro Volvo FH, beleza? Então ele já mandou aí pra gente, a gente vai estar gravando, né, os créditos aí para ele. Lembrando aí que ele trabalha com encomenda de skin, caso você queira uma skin aí para você usar no jogo, só entrar em contato com ele. Eu vou estar deixando o link do Facebook dele aí na descrição do vídeo, tá? Juntamente com o download da skin, beleza? Vamos aqui na loja da Volvo, para nós ver a skin aqui, cara, ficou muito top, velho, ficou fantástico, vocês viram aí no início do vídeo. Você vem aqui, ó, já posiciona seu Volvinho, já aparece ali, ó, a logo do 25 anos, olha lá, que doido, mano. Aí você vem aqui, ó, já põe sua skin marota, aí você pode colocar a cor que você quiser no caminhão aí, mano. Aí, ó, tá top, pra galera que curte o Volvo. Aí, ó, vamos colocar ele azul, azul vago esse aqui, né, velho? Acho que é, hein? Olha lá, que show, mano. Aqui, ó, você pode vir aqui e mudar ali a altura que vai aparecer os 25 anos do Volvo. Olha lá. Aqui, se você colocar a saia lateral, aparece aqui também no detalhe. Olha, ó, FH 25 anos. Aí tá top, hein, filho? Aí ficou show de bola. Agradecer o Yuri aí, que o cara faz uns adesivos muito top também. Yuri Werneck, se você precisar aí, direto ele libera adesivo lá na página dele também. Face, ele posta lá também pra galera. A maioria das vezes aí ele solta tudo de graça, não cobra. E ele faz também as skins aí, caso você queira por encomenda, só você entrar em contato com ele, chama ele no Facebook lá, pra você tá encomendando a sua skin lá com ele. Então aí, ó, tá top. Muito top. Beleza, galera? Então o link tá na descrição da live, do vídeo, melhor dizendo. Eu tô com live na cabeça, galera, porque eu vou abrir a live. Vocês seguram de quem aí que eu vou abrir a live, galera. Na minha garganta, vocês estão vendo aí como é que tá. Tá foda hoje, mas nós vamos abrir a live. Nós vamos jogar, galera. Vamos ter que continuar a viagem lá, mano. Com a Scania na dois eixos. Não é não, Matheus? Não é não, Teus Vlogs? Teus Vlogs tá esperando a live, cara. Segura aí que nós já vamos abrir, velho. Então, tá aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Yuri, mais uma vez, muito obrigado, cara. Valeu mesmo, como sempre aí, se imitando nas skins. Pra galera que Volvo aí, ó, tá aí a skin 25 anos Volvo FH, beleza? Rise Gamer, valeu. Fui.